que a gente tem que acordar aí, tem que estar acordando isso aí. Eu dormi muito. Eu nasci no Evangelho, eu dormi muito, eu fugi muito. Eu falei, não fuja, você que está aí, você que está começando. Quando você ouvir o chamado de Deus, não fuja. Tá? Invista no seu chamado, invista dele, porque quando Deus te chamar, te colocar ali, você está, né, você está bem mais preparado, você está em condição. Né, eu estou dizendo que não adianta, o tempo vai passando, e chega, não tem jeito. Alguém pode ler para mim? Eu realmente não sei. Só aumentar a letra. Agora caiu a ficha. Teve Davi desejo e disse: quem me dera beber da água cisterna de Belém, que está junto à porta. Então aqueles três valentes romperam pelo arraial dos filisteus e tiraram água da cisterna de Belém, que está junto à porta, e a tomaram e a trouxeram a Davi. Porém ele não quis beber, mas derramou-a perante o Senhor. Sangue, eu não vou fazer isso. E ele derrama água perante ao Senhor, né, com uma libação ali ao Senhor. Ele fica agradecido, é por isso que ele não bebe, né, porque seria uma água onde os seus arriscaram a vida para isso aí. É por isso que ele não vai beber essa água. Eu quero trazer aqui, já de vez aqui, uma palavra que eu quero estar falando de comunhão e fidelidade, ou confidelidade, comunhão com fidelidade, né, com confiança real. E eu quero trazer algo aqui já, de, claro aqui, para balançar, né, para acordar aqui a nós, irmãos, a nós, sobre um personagem bíblico aqui. Eu quero fazer uma pergunta aqui, nesse século XXI, nos dias de hoje, quem é que consegue ter uma confiança, uma comunhão real com alguém? Nesse século, nesses dias, é difícil, né? Na verdade, é um pouco difícil a nossa vivência. Às vezes nós somos frustrados, muitas vezes por muitas coisas, às vezes por pessoas mesmo. Isso vai dificultando isso aí, ter essa confiança. Não é difícil, mas é necessário. A verdade é que nós confiamos, confiamos desconfiando. Quando a gente chega a confiar, na verdade nós estamos desconfiando. A gente confia, assinar com o pé atrás. Mas é necessário, na igreja de Cristo, isso tem que ser diferente. Eu quero trazer aqui esse personagem bíblico aqui. Neste tempo aqui, esse reinado de Davi, a gente vai ver que Saul, Davi e Salomão foram os três reis que reinaram em Israel no Reino Unido. Israel com o Reino Unido. Porque depois Israel ele vai dividir Judá, Reino do Sul, Israel, Reino do Norte. E aí vai ter vários outros reis. Mas no reinado de Saul, de Davi e de Salomão, o reino ainda era unido. E se dividiu. Por quê? Mas eu também não vou entrar nesse reino, vou entrar nessa.
personagem, um personagem muito conhecido de todos nós, Satanás. Então, não é? Quem conhece ele muito aí? E tem muito conhecimento aí com esse personagem. Que ouvi falar. Muito conhecido, já ouviu falar, né? Acho que já ouviu falar. É muito conhecido, né? Muito falado, às vezes, por nós, né? A gente fala muito dele, às vezes fala até menos de Deus, né? Fala muito dele diante de Deus. Então tá aí. Mas Lúcifer, Lúcifer, alguns, né, dentro do grupo estudioso vai dizer que o significado de Lúcifer, de seu nome, é estrela da manhã. E Lúcifer, teólogos também vão dizer que ele era um querubim ungido, ele era um querubim, né, dentro da hierarquia dos anjos, um querubim. Daqueles que, quando Deus ele vai expulsar Adão e Eva do paraíso, ele vai colocar querubins para vigiar, né, a árvore da vida, minha entrada ali. Daquela hierarquia que na arca da aliança, moldados em ouro, vai ter ali dois querubins, né, com as asas estendidas ali. Então o querubim está trazendo aqui mesmo, é reverência ao Senhor, é santidade, é guardar a santidade do Senhor, né? Estar ali presente, é, andar junto. Então ele está falando isso aí. E vai dizer que ele era um querubim. E a gente vai ver que Satanás, que Lúcifer, então ele estava lá, ele estava com Deus, ele estava nos céus, e ele tinha essa comunhão. Agora, a fidelidade que ele tinha se perdeu. Ele tinha comunhão, mas a fidelidade não prosseguiu. Teve um rompimento nessa fidelidade. Então, neste rompimento dessa fidelidade, ele vai se exorber, ele vai ficar soberbo, ele vai se achar grande demais, ele vai achar que ele... é que ele podia tudo devido à posição que ele ocupava, e aquela posição que ele ocupava, ele de repente achou, não, eu tenho condição de estar a mais do que isso aí. E isso vai vir, subir ou descer, vai vir ao coração dele. Então ele vai romper essa quebra de comunhão, essa quebra de aliança, de fidelidade aí, e vai acontecer um pecado. E ele vai ser lançado na terra, e este pecado vai atingir toda a humanidade, vai atingir toda a raça humana. Então eu estou dizendo para vocês aqui de algo que aconteceu no céu. No céu, não foi aqui na terra, aconteceu lá no céu. Isso aconteceu lá. Olha, né, que patamar, que degrau que está. Não, aqui não foi homem com homem, foi no céu que aconteceu, foi com anjo. Então, dentro disso aí, eu quero trazer agora algo aqui na terra, no patamar aqui terreno. Isso aconteceu lá no céu. E aqui na terra, o que que a gente vai ver aqui na terra? Tá. Mas quando Satanás se rebela, peca, cai aqui e Adão e Eva expulsam do paraíso, a gente pode ver que ali mesmo também o próprio Deus anunciou o Evangelho, o próprio Deus anunciou Jesus Cristo, né, para restaurar, para trazer essa restauração. Porque a queda dele fez com que toda a raça humana, né, perdesse esse contato com o Senhor, essa intimidade, essa comunhão com fidelidade. Mas naquele momento mesmo ali, já na terra, não lá quando aconteceu tudo isso, mas aqui na terra com o homem, Deus já anuncia Jesus Cristo e anuncia essa restauração do homem com Deus novamente. Agora aqui no plano terreno, a comunhão de fidelidade. Aí é que eu vou entrar aqui nesse texto aqui. Comunhão de fidelidade ou comunhão com fidelidade. De homem para homem com homem. Lá no céu aconteceu o que aconteceu. E aqui? O poder de Deus, a graça dele, fez com que houvesse, fosse restaurado, fez com que houvesse aliança, comunhão e fidelidade de homem com homem. Ele fez que isso acontecesse.
Então, isso na igreja, eu quero trazer, eu quero falar que na igreja Cristo é necessário, é preciso e tem condição para isso. Porque o Senhor, Ele fez isso. Foi o que eu li aqui e foi o que nós vemos aqui. O que eu quero estar trazendo mais aqui. Alguns homens de Davi, pela fidelidade, pela comunhão, é o que eles fizeram. Tratando de fidelidade com comunhão, fidelidade e comunhão, na igreja de Cristo é necessário por quê? Porque fidelidade, comunhão na igreja de Cristo nos faz crescer. Faz a igreja de Cristo crescer, faz cada um em particular crescer. De que forma? A gente vai ver aqui que os valentes, né, os valentes de Davi, a Bíblia vai dizer que a maioria deles eram fugitivos, eram endividados e se juntaram com Davi ali na caverna de Adulão. E a partir deste momento aí a coisa foi mudando deles, né, para a vida deles. É o que a gente vê aqui. Então faz crescer, vai nos fazer crescer de que forma? Né? Esses valentes, eles talvez estavam a sós, sozinhos, ou o meio que eles estavam não tinha essa comunhão, não tinha realmente essa fidelidade real, e então eles se tornaram fugitivos. De alguma forma, eles estavam fugidos, assim como Davi. Davi também, naquele momento, ele estava fugindo. Ele era um fugitivo naquele momento. Já tinha a unção de Deus, já era chamado para reinar, mas Saul ainda o perseguia, ele ainda não estava no trono, e ele estava fugindo ainda. Assim como Davi, todos aqueles estavam fugidos, e eles estavam juntando. E eles estavam se juntando nessa caverna. E como isso nos vai fazer crescer? Quando nós estamos em comunhão, comunhão de fidelidade, comunhão com o outro, nós temos o quê? Uma palavra amiga, uma palavra de conforto. E isso nos faz crescer. Isso faz a igreja de Cristo crescer. Nos dê saúde, Deus, no decorrer dos dias, nos dê força, livra-nos de todo mal, livra a nossa casa, livra a nossa família, que a tua mão esteja sobre este povo, que a tua mão esteja sobre nós, em nome de Jesus Cristo, amém. O Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor faça resplandecer o rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o teu rosto e te dê a paz. Que Deus te abençoe. Cumprimentem uns aos outros, mais que três, mais que quatro pessoas. Cumprimentem mesmo, mulheres, se cumprimentam, homens. Vamos nos cumprimentar. Até o próximo culto, sábado, em nome de Jesus, nós estaremos aqui para a glória do Senhor.